lá. Vamos para a aproximação final da Dragon, que vai chegar ali para acoplar, olha, fuja a palavra, na Estação Espacial Internacional. Tá? A missão CRS-22 vem fazendo a sua aproximação e deve ficar por pelo menos 30 dias na Estação Espacial, talvez até mais, como tem uma os painéis solares, uma operação que vai demorar, ela deve talvez ficar até 60 dias, ela consegue ficar até mais que isso, se for necessário, tá? Vocês estão vendo os motores Draco atuando, tá? Então, estamos liberados para fazer o docking. Esses são os motores Draco funcionando, tá? Eles fazem tanto aproximação quanto controle de posicionamento, tá? Eles são extremamente precisos e eles vão ligando e desligando ao longo da necessidade que foram selecionados para manter a velocidade constante e também para depois reduzir a velocidade no momento da captura. Olha lá, estamos vendo agora a câmera a bordo do... É um LiDAR, na verdade, né? Um radar ali usando laser, tá? Uma imagem formada por laser. E está a 16 metros, dá para ver aqui, ó, 16 metros de distância. Essa aqui é a distância, ele está se aproximando, tá? Devagarinho, mas está vindo. Vamos lá. Como fica a proteção contra a radiação solar na ISS? O campo magnético da Terra atua nessa órbita? Atua, tá? Atua. Vamos lá, que tá chegando. Dá pra ver as queimazinhas aí, ó, acontecendo? Essas pequenas queimazinhas são as dos Draco atuando, tá? Tem vários Draco, tá? São algumas dezenas deles, tá? Em vários pontos diferentes. Vamos lá. Menos de 14 metros de distância. Que beleza, ó. Vai bater quase certinho o horário aqui, ó. Quase certinho. Vindo devagarinho. 12 metros. E vamos chegar na casa dos 10 metros já. Tá dando uma variadinha de leve, mas isso aí é normal. Ele é por isso que tem o soft capture e o hard capture. Justamente para poder fazer uma aproximação inicial. Depois ele faz o encaixe certinho. Olha lá, 10 metros. E tá vindo. Tá vindo o bicho aí. Tá vindo o bichão. Olha só. Os motorzinhos atuando. Captura vai ser na parte da noite, como esperávamos. E olha só que bonita aí a Dragon chegando. Chegando com painéis solares, com polvos, com tartígrados, comida, computadores e muitos outros equipamentos necessários para a operação. Vai bater o nosso cronômetro, mas ainda falta um tempinho a mais. Menos de 8 metros, deixa eu até tirar o nosso cronômetro aqui. Vamos lá. Olha lá. 6 metros e 80, chegando devagarinho, falta bem pouco. Para fazer a captura. Vamos ver aqui, tá pertinho. Cinco metros. Chegando. Olha só. 3 metros agora. Parece que tá do lado já, cara. Dá pra ver os Dracos atuando ali, ó. Bonitinho. Essas micro queimas. Isso aí, 3 metros e vai... Vamos pro finalmente agora. Vamos para o finalmente. Um metro e 60. Um metro agora, 1,20 m. Agora ele vai começar a ligar os motores, que está muito perto. E vai dar o soft capture a qualquer momento. Vamos ver. Aí, acho que já deu, hein? Soft capture já vai dar. Vamos confirmar o soft capture. Vamos ver. Contato.
Contato, encostou, muito bem, soft capture realizado. Agora tem que fazer o hard capture, que é onde eles vão travar efetivamente a cápsula. Muito bem, muito bem. Primeiro objetivo concluído com sucesso. Agora vamos travar a cápsula para aí depois eles vão fazer toda a parte de equilíbrio de pressão, verificação, papapá, para abertura da escotilha, mas isso vai demorar muito, muito, muito. Estamos vendo essa câmera da ISS com essa qualidade de televisão de tubo dos anos 90. Aconteceu com um minutinho de diferença do estimado, que está ótimo. Agora vamos aguardar o hard capture. O hard capture é quando eles fazem efetivamente. Vamos lá. Agora vamos fazer o procedimento, já está em andamento o procedimento de hard capture. Então eles trazem a cápsula, ela vem um pouquinho mais para frente e encaixa, tá? É como se a gente pudesse fazer uma representação. É se a gente viesse assim, isso aqui é a estação espacial, isso aqui é a cápsula, né? Ela vem, ela encosta pertinho e depois ela vem e trava, tá? É basicamente isso que ela vai fazer. Tá bom? Faz isso para ter uma segurança, poder um pouco mais de mobilidade, não ter que ser uma coisa muito. É uma coisa extremamente precisa, mas ainda precisa na casa dos milímetros, assim, ou desse décimo de milímetro lá. Tá? Para ter uma mobilidade. Vamos lá. Estão no módulo zenital, na parte superior ali, vamos dizer assim, da estação espacial. Falo, vamos dizer assim, porque no espaço a gente não tem referencial, né? Então. Aguardando ali só a confirmação. Aguardando a confirmação. Eles fazem a retração do anel que faz o hard capture, e aí ele já traz a cápsula para frente já e trava, tá bom? Vamos lá. Já vai. É que hoje não tá dando para ver muito bem, mas às vezes dá para ver. O hard capture acontecendo, ele está travando mesmo assim. Dá para ver que ela veio um tiquinho mais para frente a cápsula. Porque hoje está de noite, não vai dar para ver. Vamos ver, aguardando a confirmação ali. Não tem ninguém dentro da cápsula, tá uma cápsula de carga, tá bom? Tem dois astronautas fazendo acompanhamento da operação, mas não estão atuando. Tudo feito de maneira autônoma, tá? Sem necessidade de operação. O que é muito bom, porque diminui a carga de trabalho dos astronautas. Vamos lá, dona NASA, confirme, por favor. O hard capture. Com isso vão ter duas Dragons na estação espacial, tá? Sendo duas Crew Dragon, é uma Crew Dragon e uma Cargo Dragon. Certo? Bastante coisa, bastante coisa. E nesse momento temos na estação espacial, além dessas duas, também temos uma Soyuz e uma Progress, tá? Muita, muita coisa mesmo aí. Logo menos vai ter mais também. Vive ocupada a estação espacial. Vive ocupado. O que é ótimo, significa que a gente continua avançando no nosso entendimento do espaço através dos experimentos e estudos que acontecem na estação espacial. Muita coisa da sua vida foi desenvolvida ali, que você vê, foi desenvolvida ou trabalhada na estação espacial, tá? Então já só temos que aguardar agora o hard capture. Bom, concluindo a retração, falta confirmar. Acho que já deu até. Só falta confirmação. Bom, parece que tá tudo ok. Aqui dá para ver bem aqui, ó, a Dragon, olha só. E só fazer. Eles vão travar os duas 12, vão travar as 12 travas que formam o hard capture, tá? E aí tá feito.